Então, Cláudio, e como treinador, eu lembro que você teve uma certa fase que, pô, agora você é treinador, botou isso na cabeça, estudou e quis ser treinador. E aí, cara, você acha hoje, falando sinceramente, que há racismo ainda no futebol, nesse meio? Você acha que isso ainda atrapalha Eu prefiro acreditar que não. Eu prefiro acreditar que não, que é uma coisa tão medíocre de se falar. Até constrangedora para mim, porque é uma coisa que é sem nexo, mas há isso dentro do futebol, Cláudio? Meu irmão, é incrível que pareça, mas tem. Tem, Sério, Cláudio? é um absurdo. Isso já lá atrás, o Didi já me falava. Didi, hein? Didi. O Didi um dia chegou para mim e falou assim: ó, se você pensar em ser treinador, no Brasil é muito difícil. Aí eu falei: mas por quê? O negro só é bom para jogar, mas negro não pensa, não é inteligente? Como é que é isso? Não sabe falar? Aí eu falei para ele isso. Aí ele falou: ó, só vou te dar uma espécie. Eu ganhei a Copa de 58, e sabe onde que eu fui ser treinador? Fui ser treinador no Real Madrid, no Fenerbahçe, da Turquia, no Peru. Só depois que ele fez todo esse trabalho na Europa e aqui no Peru, que ele veio o Fluminense. Depois Botafogo. Aí no Botafogo que ele falou isso comigo. É um absurdo. Mas você já viu algum técnico negro em time grande no Brasil? Você não vê. Você não vê. Rapaz, é verdade. Na Série A agora só tem lá o do Bahia. E mesmo assim é mulatinho. É o Roger, né? O Roger? O Roger, o Roger. Caramba, é verdade, cara. Infelizmente é verdade, cara. Não, E é uma coisa para se pensar, fica aqui um apelo. Esse vídeo vai rodar depois, várias redes sociais. Não parece não, cara. Mas chegou a hora da gente se conscientizar com coisas assim tão pequenas. Tão pequenas, né? A cor da pele ainda fazia diferença. Isso não, eu não consigo entender de forma alguma, mas você falando, irmão, eu até acredito, porque você é um cara que sabe tudo de futebol, né? E você acha que a sua carreira como treinador, então, pode ter esbarrado nisso ou não? Foram outros fatores? claro, sim, mas lá mais para trás esbarrou, sim. É incrível, isso é incrível. É incrível, mas eu na época eu deixei quieto e tal, mas deveria ter me expressado mais na época. Estamos num tema, de certa forma, até polêmico, porém um tema que me traz assim uma tristeza muito grande saber que existe isso ainda dentro da humanidade, né, cara? A humanidade hoje passa por uma pandemia, a gente vê que nós não somos nada, né, cara? A qualquer momento, todo mundo pode aí partir, é só pegar esse vírus aí, e nem assim as pessoas acho que não estão aprendendo. Que sirva, cara, de lição, inclusive o Andrade, cara. É um exemplo também muito forte disso, né, Adão? O Andrade é um cara muito injustiçado também. Andrade, Jaime. Você viu que o Andrade foi campeão Jaime de pelo Almeida. Flamengo? Foi campeão pelo Flamengo? Nunca teve uma oportunidade em outro clube. Nem o Jaime e nem ninguém. Entendeu? Isso Caramba, cara. é um absurdo. Até no colégio, estudando, não tem herói negro. É complicado, né? Você Caramba, estuda que é tem. verdade, cara. Não tem, entendeu? Mas a impressão que dá, será que lá fora isso é mais latente? Na Europa, você acha que é pior? Ou aqui no Brasil, o futebol tem muito disso? A Europa é pior, mas ela contrata negro. Barcelona, Gullit, Heineken, eles contratam, não quer saber. Tanto eu te falei a história do Didi. O Didi começou aonde? No Real Madrid, no Fenerbahçe. Verdade, cara. Verdade.